de caiaque agora, curti aí o mar aí, ó. Paraty Mirim aqui em Paraty, aqui passando no mar. Que é o mar? É o mar. Vamos lá. Aqui em Paraty Mirim, meu amigo lá vai andar de caiaque, o Márcio. O Márcio, né? E aí, Márcio? Vai tá indo, Márcio. Olha que legal. Aqui tem uma ilhinha. Márcio lá na água. Tá esperando aí? Esperando pra andar de caiaque? Pra andar de caiaque também? Hã? Ah? Você tá esperando pra andar de caiaque? Decide aí. Vamos beber alguma coisa. Vamos não. Beber alguma coisa? Vamos conhecer os ribeirinhos. Vamos conhecer os ribeirinhos aqui em Paraty Mirim. Vamos dar um rolê. Meu cartão de crédito. Pessoal, estamos aqui em Paraty Mirim. Olha a cor da água, que gostoso. Ó. Já fiz um voo aqui, já curtimos. Vamos conhecer mais o local aí, beleza? Vem comigo! Que delícia! Que legal! Frescando aí! Só de boa! Draguinha só curtindo lá, ó! Isso aí! Vai! Ó, ó, ó. Tá vendo assim, ó?